Certo dia chega o moço na casa de um fazendeiro à procura de um emprego pra ganhar algum dinheiro. Respondeu o capataz: precisamos de um vaqueiro. Mas preste bem atenção, é ordem do meu patrão. Fazer um teste primeiro. Entre pra dentro, seu moço, capataz foi educado. Pode dormir por aqui que o jantar tá preparado. Amanhã logo bem cedo terá o cavalo arriado. É pro senhor juntar no curral todo meu gado. Pra o capataz ele diz: o senhor não leve a mal, não sei andar a cavalo, não monto neste animal. Meu trabalho é só de a pé, pode não achar normal. Mas no horário combinado estará todo o seu gado pra conferir no curral. Capataz ficou pensando: que sujeito atrapalhado, correndo lá na invernada, muito alegre e animado. Com a certeza que no teste ele passava folgado. Todo gado ali chegou, mas um bezerro faltou. Era um bezerrinho avermelhado. Atrás daquele bezerro ele saiu disparado, passou e trouxe puxando e prendeu junto ao gado. E o capataz foi dizendo: você está enganado. O bezerro que laçou não é a res que fartou. Isso aí é um viado. Aqui está empregado, duvidei do seu talento, mas você foi aprovado. É um laçador de primeira, bem disposto e traquejado. Até hoje eu nunca vi ninguém aqui conseguir no mato laçar um riado. Oh, madame!